Você pegar esse cara aqui, ó. E aí você, sei lá. Vem aqui e só dá um. Ei! Pegou down? Ai, eu já fiz. Antes de você fazer a live. Ai, eu vou morrer. Ó, faz o jeito que tava antes, velho. Melhor. Foi, mas é que eu tomei trap ali. Quase, mano. Quase fui pro brejo. Pra tá ok, né? E 130 pra você ganhar bônus no. Na hunt. Caralho, viado. No último. Você viu a paulada que eu tomei, mano? Filha da puta. Não, solo que tiene la primicia. Yo igual me voy a rapar para parecerme al pelado de Brad Ser después de 16 sao. La cagó, Julio. ¡No! ¡Uh, Julio! ¿Vieron lo que quedé, amigo? ¿Vieron lo que quedé? No puedo creer, amigo. ¿Vieron lo que quedé, la concha de tu madre? Vai! Caralho! Roda a Rurdal, hein? Nossa! Quase tomei a garra. Essa tomei. Tomei. Nossa! Você viu isso? Com 200 rubios. É mais tancar aqui. Ai, güey. Eres que guay sin capsule también. Ai, güey. Ah, no, que fue diagonal. No, no, no. Ah, no mames. Si me morí. Es un nervio.
É, não dá pra te curar não, velho. Você morreu? Grana? Morri também. Foi isso, velho. Oh, Ian, jag tror den försvann. Jag kan inte göra... Jag ser inte den baren. Nej, jag måste göra så här, Esqueci do boneco, cara. Eu trouxe bistor e não jogou MW, meu Deus. Ô, mano, eu tô fudido de mana. Nas costas, fudeu. Vem. Puta que pariu, velho. Nossa, aí o Marquinhos trouxe todos os bichos em mim e morreu ali também. Sai, Marquinhos. Ai, cara. Ó, o Sil aí, ô, mano. Você tá brincando comigo, cara? Mano, você tá de brincadeira? Ah, mano, é brincadeira, cara. Ó, mano, você tá de brincadeira comigo, velho. Aí, mandei, pai. Estouro, bum, tá na mão, mamão. É louco. Ó, papai. Adoro. Peguei, amarelo, de live aberta lá, clã, é nóis. O que você pegou? Tofu? Chef Plate. Ghost Plate. Compro. É. É. 10 Platinum Coins. Dali, rapaziada. Nada. Nada. Toga Mortis. Buena. Una gran arma. Un buen, Jordi. ¿Vos también? ¿Qué sacaste? Ese, salió algo yo, ¿no? Yo, ¿qué sacó? Buena. Pero usa la runa, toma, usa la runa acá, mira. Usa la runa. Ahí está. Dale, buena, mira. Runa armada. Aquí, pam. Ahora le doy cat. Bien ahí. Aqui